A vida da baleia jubarte é uma maravilha da natureza, um conto épico que se desenrola nos vastos oceanos do nosso planeta. Esses majestosos gigantes marinhos, cientificamente conhecidos como Megaptera novaeangliae, são verdadeiros ícones dos mares. Vamos explorar o fascinante modo de vida dessas criaturas incríveis. As jubartes são famosas por suas longas migrações, que podem abranger milhares de quilômetros. Durante o verão, elas se alimentam em águas frias e ricas em nutrientes, geralmente nas regiões polares e subpolares. Suas dietas consistem principalmente de pequenos peixes, plâncton e krill. Elas usam suas enormes barbatanas peitorais para criar redes de bolhas de ar que forçam suas presas a se agruparem, tornando a caça mais eficaz. À medida que o inverno se aproxima e as águas frias se tornam mais desafiadoras, as jubates começam uma jornada épica em direção às águas tropicais e subtropicais. Essa migração é um verdadeiro feito de resistência e orientação, pois as baleias navegam apenas com base em sua memória e nos padrões celestiais. Elas podem percorrer milhares de quilômetros sem comer durante essa jornada, vivendo das reservas de gordura acumuladas durante o verão. Nas águas quentes e calmas dos trópicos, as baleias jubarte se dedicam a outras atividades essenciais para sua sobrevivência. Uma delas é o acasalamento. Os machos competem pela atenção das fêmeas em espetaculares exibições de saltos e canções subaquáticas. As canções das jubarte são complexas e melódicas, e cada população tem sua própria melodia distintiva. Acredita-se que essas canções desempenhem um papel importante na corte e no acasalamento. As fêmeas gestantes também visitam essas águas tropicais para dar à luz e cuidar de seus filhotes. O parto geralmente ocorre nas águas mais quentes para garantir que os recém-nascidos não sofram com o frio. Os filhotes são verdadeiramente adoráveis, medindo cerca de 4 a 5 metros de comprimento ao nascer. Eles dependem inteiramente do leite materno e do cuidado materno durante os primeiros meses de vida. A vida de uma baleia jubarte é repleta de desafios e aventuras. Elas enfrentam ameaças como a poluição dos oceanos, colisões com embarcações e a mudança climática. No entanto, sua capacidade de se adaptar e continuar a surpreender os cientistas e amantes da natureza com suas jornadas incríveis e comportamento fascinante é um testemunho da resiliência da vida marinha. A preservação das baleias jubartes e de seus habitats é fundamental para garantir que essas criaturas magníficas continuem a enriquecer nossos oceanos com sua presença majestosa. Ao aprender mais sobre seu modo de vida e os desafios que enfrentam, podemos trabalhar juntos para proteger esses ícones dos mares e manter a beleza e a diversidade de nossos oceanos para as gerações futuras.